Eu me molhei tudo já. Que desgraça. A altura que é a janela. Vai dar. Vai dar. Se liga. Olhasse todo. Ah, tá. Meu Deus do céu. Ah, tem meu celular. Molhou? Fala, galera. Beleza? Vídeo novo se iniciando. Tamo aí com mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje vai ser... Eu acredito que não vai ser o último do ano, mas vai ser... Acho que o penúltimo. Então, eu tava montando ali, eu tava vendo ali alguns dos vídeos antigos que a gente fez. E eu pensei, por que não fazer uma retrospectiva do que aconteceu mais ou menos do ano, né? Agradecer todo mundo, pra relembrar os bons momentos do canal. Então, eu separei alguns pedacinhos, poucos, porque tá uma correria agora de final do ano. Então, eu, pra não deixar... faltar vídeo, agora que eu peguei férias, então agora que eu vou conseguir tá me dedicando mais e tá postando mais vídeo. Então agora final do ano eu quero gravar bastante vídeo pra ir soltando durante a semana, sabe? Então eu quero agradecer a todo mundo que tá junto, que tá deixando like, se inscreve no canal quando entra nos vídeos. Então sem vocês o canal não seria nada, né? Até porque não adianta eu postar vídeo para só eu assistir. Então, obrigado a todos que assistem. E quero agradecer a todo mundo que colabora, deixando ideias de vídeo e tal. Até um pouco desses vídeos que vocês vão ver agora na retrospectiva. Muitos foram de ideias de inscritos, de seguidores meus lá do Instagram. Então, eu não quero enrolar muito esse vídeo. Eu quero mais é mostrar ali a retrospectiva. Vai ser um vídeo curto. Mas acredito que vocês vão gostar. E se vocês foram da época que eu postei esse vídeo, comenta aí. Tem uns vídeos que é desde lá do início do ano. Então comenta aí se vocês já assistiram esse vídeo. Se vocês estavam desde aquela época inscrito no canal. Ou se vocês não viram, pode entrar no canal ali e descer lá no começo do ano aí. Que a maioria desses vídeos foi lá onde estava eu, meu irmão, o Gabriel, o Yuri. Então, a gente tava gravando em mais pessoas. Agora, no final do ano pra cá, ali... No meio do ano pra cá, que ficou mais complicado de a gente se encontrar. Mas... Uma hora a gente vai voltar com o grupo todo. Então, obrigado. Então, esse é o vídeo, galera. Então, continua assistindo aí que vocês vão gostar. Tudo errado. Tá pegando aqui comigo, galera. Já me acertou. Tá bom, aqui vermelho. Ficou tomando chinelada. Tá aqui uns 20 minutos, cara. Só nada, né? Eu não vim no meu dedo com força. Eu não fui nos meus dois dedos à toa. É com força? Ai, não sei. O que é isso aqui? Com força. Pode ser, cara. Fez, tu faz. Nossa. Ah, ficou. Cara, ficou a marca do... Ah, aqui, meu. Olha ali. Ok. Mas, ó, cara, eu sempre meu dedo, não quero saber. É, ó. Vamos lá. A bolinha do. Meu Deus. Chota no ar. Nossa. Espalha aqui no 3 fio. Calma, o quê? Tem um fio onde? Tem tá dentro? Pode falar, pô, não é imóvel. Pode falar, não é antifalação. Ah, mas é muito. Não, não quer mal, feio. Ei, tira o ponto. Muito. Não, calma, feio. Ah, o bicho é muito. Ô, feio, o braço aqui, ó, deu mal com a cerada. Tá. No quartel? Vai, vocês dois. Qual foi, 06? Vocês não vão conseguir terminar no... Eu raspei aqui embaixo, filho. O Gabriel passou. Nossa senhora. Não, filho, tem que ser um passador.
nesse ladinho aqui pra adiantar. Passei. Senão, senão vai descolorir mais rápido esse lado meu, deu pra ai, tá ardendo. Beleza, um bagulho. Vai, ó, vai botar. Ah, Fê, tu come merda, tu é idiota. É, nariz, nossa assim. Vai ter a cara chupada aqui, assim, ó. É, agora inflou, né? Saiu pra fora. Não, mas olha o cabelo. Nossa, meu cabelo era tipo teu rim. Não, mas o meu é... Ah, agora que cortou, né? O teu era um tupetão. Não, era filho, um pica-pau. Você tava fazendo 2, 3 e foi. Como é que tu tem coragem? Como é que é? Aí, galera, aí. Se molha, fez. Pede as costas, aí. Suador, João. Que suador. Nunca fiz isso. Olha, mano, as costas mais. Não, as costas, filha. Nossa, suador, cara. Suador. Que nojo. Ainda bem que a deixa eu pôr. Não, não precisa disso. Aí, galera, o que, que vocês acham disso? Porra. É, rapaziada, isso aí é pra vocês, hein? Nossa, cara, eu que contei, vacilei. Vai, devagarzinho feito, viu? É com um meiozinho aqui. Meio aqui, velho. Tá quanto? Vai. Olha o que tu bateu com meio. Eu falei que doía, cara. Tá, vamos pro próximo, tá? Aqui não é brincadeira. Vai. Feio, não troca, por favor. Não, não vou trovar, feio. Não, fica, de não fica apertando. Não, eu não erro, é só de ser. Eu passei condicionador. Acho que o olho e se cobra até 3. Tá. Até 3, por favor. Tá, vai. 1, 2, 3. Ha ha ha!